Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Hop, já sabe, já deixa aquele like no vídeo. Sim, segue o canal. Hoje, segunda-feira, chegou e vamos dar uma olhadinha aí que nossos NPCs têm de interessante para nós essa semana. Bom, primeira coisa a fazer aqui, a gente vai trocar nossa essência de aço aqui em cima também, ó. Diversos, tem aqui um conclave neutro. Vamos falar com o nosso Tenshin. Então, lembrando, tá? Essência de aço, você tem que fazer o quê? Tem que farmar no percurso de aço e também liberar todos os planetas. Todas as missões, tá? Eu tô fazendo, sabe o que agora, gente? Eu tô abrindo relíquias apenas, né? No percurso de aço. Pra tentar subir um pouquinho aqui, ó. Tá vendo assim, ó? Tô com 3.865. Vamos ver se a semana que vem quanto que vai. Que eu vou ter aí. Beleza? Então vamos lá falar com o nosso Tenshin. Bom, antes de mais nada também, né? Te convidar. Muita coisa pra fazer, rapaz. Essa semana aqui tá complicado. Muito trabalho. Isso é bom, tá? Então essa semana aqui. É, essa live vai ser. Hoje as lives vão ser, né, essa semana que tá cheio de compromisso, a partir das 18 horas, tá? Antes disso, vai estar rodando nossa rádiozinha lá. Então, deixa um likezinho no vídeo, se inscreve no canal também lá, na Twitch, a partir das 18 horas. Lá não se inscreve, mas dá um sub também se tiver, beleza? Vamos ver qual é o nosso Tenshin tem aqui, ó. Honras do percurso de aço. Não vale a pena, cara. 75. Aqui eu vou pegar só o decodificador. Para abrir um Riven que eu achar que seria meio difícil de abrir, a gente acabou usando ele. E Dizal não vale a pena, não, tá, gente? Deixa para depois aqui. Tem aqui umas curvas e só. E seus adaptadores aqui, para deixar suas armas primárias e secundárias mais fortes. Show? Bom, aproveitar que tá aqui, vamos lá na Terrinha. Oh, na Terrinha sabe também, né, que nosso Kal vai mudar, não vai cair mais o fragmento de Arconte nele. Então, provavelmente, com o tempo, você vai só fazer a missãozinha com o Kal, mais nada. Tá? Mas antes de falar com calma, a gente vai aqui, ó. Vigia de ferro. Aqui eu vou comprar dois rivens por fragmentos de rivens. Cai bastante nas missões, tá? Então, a gente vai usar aqui 30 na semana. E nele, a gente pega dois rivens. Então, por isso que eu falei, não pega aquele riven lá, não. Na essência de aço, porque aqui você vai pegar dois rivens, né? Então aqui a gente vai fazer o quê? A gente vai trocar nossos fragmentos. Fragmento, riven. Esse aqui, raramente você gasta aqui, tá, gente? Que eu saiba. A gente só gasta fragmento de Riven aqui, tá? Não sei se tem algum outro lugar. Tá, eu tô com 6 mil, rapaz. Isso aqui vai gastar, vou demorar anos pra gastar isso aqui tudo. Mas a gente vai nesse NPC aqui no fundo, porque é Paladino. Lembrando, pra liberar ele, só você fazer a jornada corrente de Heros. Aí você vai ter acesso ao nosso NPC aqui, Paladino, tá? Vamos pegar aqui Rivens aleatórios, são dois. Cada um custa 10 fragmentos de Rivens. Tá, comprei aqui. Bem um de corpo a corpo. E o próximo, é aleatório, tá, gente? Custa 10, tá? E o próximo foi de rifle. Legal. Tá aí, aproveita aqui também. Já pega umas curvinhas aqui. 35 mil curvas por 10 fragmentos de rivens. Tem o crédito, mas não vale muito a pena, não, tá? Deixa pra depois. Show? Bom, feito isso aqui. Só semana que vem a gente passa aqui e volta nesse NPC. Vai acontecer a mesma coisa com o Cal. Porque o Cal, ele a gente tem na semana lá. Toda semana a gente vem aqui, faz a missãozinha do Cal. E pega um fragmento de Arconte. Mas agora, né? Ó, um pouquinho. Acampamento peregrino. Só libera isso aqui depois da jornada da Nova Guerra, tá? Então o Cal, que sempre a gente faz toda semana, vem aqui, faz a missãozinha, pega o fragmento de Arconte, vai, tipo, não vai ter mais fragmento. Então, provavelmente você vai fazer o que na missão? Vai só farmar o que tem pra farmar, os pontos. Vai só depois pegar os mods, as efêmeras, as cenas, se tiver uma ceninha, se quiser pegar também, tá? Depois não vai pegar mais nada. Depois não pega mais nada aqui, tá? O que acontece? No calzinho aqui, ó, certo? Tem a missãozinha pra dropar as provisões, são as moedas. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou deixar, assim que não cair mais o fragmento de Arconte, eu vou fazer as missões e vou pegar, deixar 1.000 de moedinha aqui, não vou fazer mais não. Tá? Então tem aqui, ó. Imortal, derrotar o Vengra, achar o Proof, não tem horário, não tem tempo, então mais de boa. Porque aqui, ó, no nosso Mr. Chipper, na mercadoria dele, tá? Lembrando, o level dele... Cada semana que você fizer com o Cal, vai subindo automaticamente o level dele. E aqui, cara, ó, eu já comprei as armas, todos os mods, peguei a cena. Peguei também aqui, tá vendo, ó? As efêmeras, todas. Já peguei os Xanax, coloquei no bocão também. E só sobra pra mim aqui comprar isso aqui, ó, fragmento de Arconte, tá vendo? Depois com o tempo não tem mais o que fazer, porque eu já comprei tudo. Né? Então a gente vai fazer o quê? Vou deixar só 1.000 de moedinha aqui, depois não visito mais o Cal, tá? Ó, comprou aqui, já era, tá? Isso aqui vai quando mudar o sistema de Netra, tá? Beleza? Bom, aí a gente tem aqui o fragmento de Arconte, né? Vamos voltar aqui. Tem o vermelhinho ali pra essa semana. E aqui, ó, tem mais um amarelinho. Aqui. É a mesma navegação aqui, ó. Aqui em cima, tá vendo? Então aqui você tem, aqui você vai. Aqui é sempre de chance de pegar, tá, gente? Ah, essa missãozinha aqui. Sabotagem, defesa e matando a nossa.
cobra lá e tal, você vai ganhar um amarelo essa semana. Lembrando também, a minha chance de vir formado em tal, que é mais forte, é 40%. Mas, né, pode acontecer de vir no LOLzinho, beleza? Fez a missãozinha aqui, vou ver se semana também de boa. O que acontece agora? A gente vai vir aqui pra Deimos, em Sanctum, tá? Aqui, o fragmento, né, em teoria, que tava no carro, vai sair de lá e eles vão mudar o sistema aqui da célula Netra. Então vai ficar... Basicamente, você vai ter mais chance de vir mais células Netras e vão tirar também os arcanos normais, tá? Então, deixa eu falar com o bode aqui. Belezinha? Então nesse bode aqui, ó, a gente tem aqui, ó, células Netra. 5 missões, cada missão que você fazer, você tem a chance de vir o quê? O fragmento, fundamental, né? Aí depois esse fragmento aqui mais normalzinho. Aí o adaptador pra sua melezinha. E também tem o quê? O arcano pra melee. Só que aí, o arcano melee pode vir lendário, que é o legal que a gente quer, mas vem o normal. O normal atrapalha a gente, porque a gente faz a missãozinha que demora 15 minutos, 10 minutos, mais ou menos. E faz 5 missãozinhas, depois tem uma semana. Então eles vão mudar esse sistema aqui. Beleza? Isso é assim que lançar a nova atualização aí. Deve entrar lá pro dia 20, mais ou menos. Show? E aí tem que fazer essas 5 missõezinhas aqui e torcer aqui. Bom, falando nisso aqui, deixa eu sair um pouquinho daqui da Bend Sanctum. A gente vai agora visitar em Dúvere. Nos dormitórios. E vamos ver quais são isso, o que tem interessante lá. Vamos lá em dormitórios de Dúvere. Então vem aqui em cima. Também, tá? E vem aqui, ó, dormitórios. Ou você pode clicar, como sempre falo pro pessoal, né? Você pode ir na navegação aqui, ó. Em Zariman. Dormitórios também, tá? Vou por aqui. Aqui, a gente vai fazer o quê? A gente vai trocar garra de patos. Que quando você mata o boss no Steel Path, vem 15, tá? E quando você mata no normalzinho, vem 10. E aí você troca por alguns itens, vamos ver se vale a pena, né? Tem semana que é bacaninha, tá? Ó, vem aqui, ó. Então é esse item que vai trocar aqui, ó. Garra de patos. Eu sei que não é patos em inglês, mas a gente vai falar patos que é mais fácil, tá? Então tem um 140, tá? Cada vez que você mata no normal, vem 10, você mata o boss final de Dúvida, tá? Faz Dúvida ali, ó, aquela missãozinha no meio. E aí tu mata o boss e vem no normalzinho. Eu aproveito e sempre fui farmando lá, gente. Eu gasto meia horinha, farmo e faço... O Mato Boss, tá? Ó, vamos interagir com a Critz. Mercadorias, né? Com ela. O que tem essa semana? Ó, isso que é interessante, gente. 20 platina, ó. 20 platina. Ó, que legal isso aqui. Que caverna de Tenchin. Ui, que legal, hein? Desbloqueia. Ele pede esse... Vou comprar isso aqui. Ah, eu já tenho. Né? Ó, aqui, ó. Assim, eu gosto de colecionar a cena. Eu tenho a ceninha. Bom, aqui vale a pena. São 20. 15, 35, 40, 55. Tá, vale a pena, gente. Ó, escopeta. Esse aqui não. O escopeta vale a pena, escopeta, tá? Se você quiser farmar um pouquinho aqui, eu pegaria esse adaptador, custa 20 platina. Tá, você faz aqui. Vamos fazer uma horinha, você vem e farma aqui. Vale a pena isso aqui, tá, gente? Aí o Riven fica a seu critério. Mas aqui eu acho que valeria a pena. Show? Faltou alguma coisa aí? Não, né? Já falamos sobre as netras, falamos sobre as curvas. Ah, tem curva também aqui, gente, mas isso não vale a pena não, tá? Bom, é isso, gente. Aproveita aí, bom farm aí. E também queria te convidar você a participar das nossas livezinhas aí. Acontece todos os dias a partir das 18 horas. Aí a gente vai ter aí sorteio, tem clã, Discord pra jogar junto, abrir relíquia. E também estamos fazendo agora caçada de Eidolon. Tá formando os arcanos, Energize. Então se você precisar de uma forcinha aí pra caçar Eidolon. Tem uns vídeos que eu fiz agora essa semana. Vou continuar essa semana inteirinha também. Falou sobre o nosso Zeidon. Falou? Deixa o like no vídeo. E até mais. Valeu. Bom farm aí pra todo mundo. Até mais. Tchau.